Opa! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Gameplays Combo Infinito. Eu sou o Ariel e também devo estar acompanhando ao vivo com a galera lá no Face agora esse gameplay aqui. Nós vamos continuar jogando Shadow of Rose, que é o DLC de Resident Evil Village. Se você tá curtindo a série, que não vai ser longa, né? Mas vai continuar ali dentro da nossa playlist do Resident Evil Village. Espero que você possa deixar o seu like, compartilhar e arrebentar aí na interação para que eu possa alcançar mais pessoas, beleza? Bom, a gente colocou as duas máscaras, essas duas aqui. Essa já tava lá e aí falta essa. Eu peguei a chave triocular. Eu não lembro onde, eu não lembro se existe uma... Será que eu lembrei agora? Se existe uma porta com essa parada, porque eu peguei a shotgun, que tá aqui, ó. Eu tenho só três tiros. E aí, eu preciso achar um lugar pra abrir com essa parada aqui, ó. Com essa parada triocular. Eu não lembro nenhum lugar, mano. Mas eu vou voltar aqui, vamos ver se dá... Não, não deve ser aqui, velho. Não deve ser aqui. Bom, se for ali, eu tô perdido, mano. Se for ali, eu tô cheio de inimigo. Eu só sei que agora eu não sei pra onde ir. Então eu vou experimentar aqui algumas possibilidades. Pra cá, acho que não tem nada. Ué, o som do jogo sumiu pra mim. Tá na captura pra vocês, voltou. É, aqui não tem nada mesmo. Aqui é um caminho que eu já não devo mais voltar. Deixa eu olhar o mapa além daqui. Essa porta não vai abrir. Essa daqui, então, pode ser o caminho. Será que é ali? Pode ser ali, hein? Vamos lá ver. Se eu perder, se eu morrer, eu volto. Lembrando que esse vídeo está sendo gravado em 4K para vocês aí, qualidade absurdamente alta, então interajam também para me dizer como é que tá a qualidade para vocês. Vou tentar passar direto. Nossa! Eu acho que é aqui, ó. É isso, mano. Nossa! Consegui lembrar, mano. Abriu. Você destrancou. Aqui é onde a gente lutou com uma das meninas, eu acho. Mais munição. É lá, ó. Nossa, mas tá muito fácil. Tem que desfazer esses negócios todos aqui. Ixi. É, nem ia ser tão simples, né? Caramba, irado, mano. Tirei a notificação das imagens que eu faço aí, mas eu tô fazendo. Posso fazer mais um medkit. Vou esperar. Eu tenho mais uma dessa daqui, ó. A branca, ótimo. Essa é a última máscara? É. Pior que se eu tentar avançar aqui, eu morro. É, não tem condições. Vamos subir. O bagulho reage a ela. Ficando de lado aí na câmera. Um baita holofote na máscara. Que escuridão, malandro.
Vou esperar pra ver se não vai me dar a opção de fazer bala da 12. Da espingarda. É ali. O jogo tá me dando muita coisa, hein? E eu tenho que dar a volta pra desfazer lá, ó. Mas tem um piano. Acho que é aqui que a gente lutou com as meninas. Não, eu voltei. Ah, eu voltei. Eu dei a volta. Ué. Será que tem importância? Aqui é pra eu poder ir embora mais rápido. Então é tudo por aqui ainda. Talvez eu tenha que ir pra lá sim. Tem caminho por lá. Vamos ver o mapa. Eu teria que sair aqui. Não tem nenhum lugar do mapa vazio, não. Então a solução tá aqui. Mano, será que eu vou ter que entrar de novo naquele lugar? Cansa. Será que consigo usar isso aqui pra ver? Não. Olha. Saber se do outro lado tem porta. Não, não tem. Do outro lado não tem porta. Uma passagem. Então eu devo conseguir chegar ali sim. Caramba, que loucura. Tem como mesmo. Bom. Opa, bati aí. Foi mal. Vamos lá. Preciso detonar esses inimigos pra poder explorar aqui de boa, meu. Onde tá o outro? Optimus Prime. A pesca dá, às vezes ela dá uma trupicada. E eu acho que não tem como chegar lá não. Hum.
pensei, talvez não seja real. Aqui é o ateliê. Certo. Não vai dar. Caramba, mano, então é lá mesmo. É lá mesmo. Alguma coisa eu não fiz lá mesmo. Putz, mano, tá ali, ó. Não vê. Mas é ali, eu acho que é lá embaixo. Que doideira. Ah, velho. Tá de sacanagem. Que merda. Vou atirar neles lá de cima. Acho que vai ser o melhor negócio. Caramba, eles estão vindo mesmo. Filhos da mãe. Gastei bala pra caramba, hein? Não quero usar arma. Não quero usar a espingarda ainda. Vai que precisa. Não alcança? Ah. Limpou tudo. Não, limpou lá em cima. Do nada, uma rosnada, bicho. Sou um escroto, velho. Que som bizarro. Fazer bala, mas putz, é tão pouco. Fragmento enferrujado? Ah, vou fazer mais coisa agora. Pólvora e fragmento enferrujado para fazer bala da espingarda. Ou bomba. Aí sim. Vou guardar para quando tiver mais inimigos juntos. Mas aí eu não avanço aqui.
Avance. Nossa, não vai se livrar do mofo ali do negócio. Vai ter que pegar assim, ó. Então a tendência é que venham inimigos em seguida e eu vou sair correndo. Vou sair correndo até mesmo aqui. Pra cima. Vamos ver. Let's go, pô. Olha não. Pega e vaza. Agora vai. Ah! Ué. E agora? Putz, grilo. Foi presa, igual as outras. Onde é que eu tô? O dia já raiou, pequena. Que pena. Você estava a um salto e um pulo de receber seu prêmio cristalino. Eu sabia que a Rose Real teria muito mais energia. Seria uma pena acabar com você sem nenhuma cerimônia. Vamos prolongar nossa diversão mais um pouco? Ora, não faça cara feia. Preparei uma distraçãozinha pra você. Tantos esclerócios. Quase todos falsificados. Acha que consegue descobrir quais são verdadeiros? Ixi. Você vai ser imunizada rapidinho se não correr. Como é que eu vou saber a diferença? Tenha calma. Vou ajudar? Ups! Você precisa de olhos mais afiados, minha cara. Direita? Mais baixo que o barril. Esquerda. Você não está nem perto. Mais baixo que o barril? Minha nossa, olha só a hora. Esquerda. Faltam só 90 segundos. Isso eu já fiz. Direita, mais baixo que o barril, esquerda. Isso não dá, mano. Falta um minuto. É melhor acelerar. O barril tá ali, então. Deus. Direita. Mais baixo que o barril. Esquerda. Isso. Nossa. Bom trabalho. Parede quebrada. 10 segundos. Foi bom te conhecer. Agora é sério. Ah, já era. Não tem como movimentar. Eu demorei muito. Iniciar a partir dos dados salvos mais recentes. Checkpoint. O tempo está acabando, pequena. Tic-tac, tic-tac.
Você vai ser engolida rapidinho se não correr. Como é que eu vou saber a diferença? Isso! Ups! Você precisa de olhos mais afiados, minha cara. Ei! Núcleo grande, parede quebrada. Bem nas sombras. O quê? Não é uma. Siga minhas palavras. Aqui. Pra cima. Up. Mais longe. Perto agora. Minha centro. Nossa, olha só a hora. Faltam só 90 segundos. Esse tem que ser o último. Nossa, mano. Ainda bem que acabou. Bom, nos libertamos, mas a gente tem a terceira máscara na mão. Você conseguiu. Eu não teria conseguido sem você. Eu queria um pônei, mas eu acho que isso serve. Se isso for o Ethan, será que ele tem consciência, mano? Doideira, né? Tá valendo a pena usar a espingarda, hein? Vamos lá. Boa. Olha só onde é que a gente tá. Onde apareceu a primeira das minas lá. Será que teremos alguma cena aqui? Não. Nossa, tá me dando muita bala de espingarda. E eu vou poder fazer mais. Mais três. É, vamos usar um pouco, né? Quer dizer, quando tiver um inimigo, eu uso essa. Olha onde a gente vai sair, legal. Fora tá bagunçado, hein? Quase na hora. É. Finalmente vou me livrar desses poderes. Será? Mas eu preciso admitir, eu vivi tanto tempo com eles que é um tanto estranho abrir mão deles. Eu sei. Let's go.
acho que isso vai amplificar o poder dela. A carinha que ela fez. Muito bem, pequena. Esta recompensa é mais do que merecida. É quase igual ao verdadeiro, não é? Olha. O quê? É uma réplica, é claro. Algo valioso assim não se manifestaria neste extrato. Você realmente achou que eu abriria mão de algo tão precioso? Eu precisava de uma isca para a armadilha. Não, não, não! Vai levar a gente para outro cenário. Eita! Agora vem a parte divertida. O lugar perfeito para o seu fim. Que comece o show! Tá brincando? Eu tenho que lutar com ele. O quê? Merda! Ele ficou mais feio ainda. Tá rápido. Isso sim é diversão. E eu achava que você era mais guerreira. Corra, coelhinha, corra, corra, corra. Acho que não pode deixar ele agarrar de forma nenhuma. Ele tá morto? Eu consegui! Ah, mas não deve ter sido. Olha só! Você é muito mais animada que as outras coelhinhas. Isso está ficando. Hora de animar as coisas! Que? Voltou? Tenho que achar um jeito de causar dano de verdade. Barulheira é essa, meu irmão? Nossa! Como eu adoro ver as coisas.
acho que tava nas costas. Essa é a luta mais sem graça que eu já vi. Tá com uma carinha de chefe final. Faça ela pagar por isso. Você acha que está impressionando? As costas. Credo. Aí não, véi. Deixa a bala. Mano, dá pra acertar o cara, velho. Ah, é, tem que congelar ele. Corre, Russ. Chega de enrolação. Acabe com isso. Oh, meu Deus. Caramba, mano. Nossa. Gastei tanta coisa de vida. Criatura inútil! Mas que decepção! Não importa. Seu fim iminente é inevitável. Tá apelando, hein? Nossa, que legal. Nossa! Lá embaixo! Será que ela vai voltar? Eita! Onde é que eu tô agora? Um extrato mais profundo. Quanto mais fundo, mais difícil escapar. Ixi. Nossa. Eu não quero sair daqui. Não antes de encontrar aquele cristal. Cansei de ser uma aberração. Quero ter amigos. Quero ter uma vida normal. Sem essa maldição. Se aquele cristal purificador pode fazer isso,
me deixar normal. Então eu não vou voltar antes de encontrá-lo. Sou, e daí? Beleza. Acho que agora não tem mais volta. Explore o ambiente. Não tenho quase nada de bala, né? Ixi. O negócio continua convidando ela. Ué? Sei onde o cristal está. O que é isso? Tentando identificar o lugar aqui, mas... acho que era lá naquele chefe das bonecas. Que... quer ser minha amiga? Não. Não mesmo. Ixi. Let's play. Vamos brincar. Eu juro que já vi esses macacos antes, mas... que porra é essa? Esse ambiente continua muito louco. A gente vai voltar pra vila. Alguma coisa não está certa. Ele tá fraco. Alguém está tentando me bloquear. Tá bom. O quê? Vai lá, olha só, olha só. Tem alguma coisa diferente. Foi pra aquele apartamento onde aparece aquela criança. Vixe, não acredito. Nossa, véio. Que esquisito. Aí não, hein? Aí não. A caixa de força do elevador está trancada, porque ela não consegue usar o elevador mais. É. Travou de tanta ferrugem. Meu amigo. 5 de janeiro. Hoje foi meu primeiro dia de aula. Sempre quis ir à escola. Vou dar um abração no Chris na próxima vez que ele que ver ele. Tinha tantas crianças na minha idade, parecia que eu tinha entrado num programa de TV. Fiquei morrendo de medo na hora de me apresentar à classe, mas continuei mega hiper animada por estar lá. Vou fazer tantos amigos, amanhã vou tentar conversar com eles. 8 de janeiro, tentei ser corajosa e falar com as outras crianças, mas ninguém quer conversar comigo. As tarefas são super fáceis e tudo que eu aprendi com a mamãe. É tudo que eu aprendi com a mamãe. Acho que é melhor não responder todas as perguntas da professora. O menino atrás de mim disse algo bem cruel. Minhas mãos ficam grudentas com suor branco quando eu entro em pânico. Foi um dia horrível. Suor branco. Deve ser um negócio do poder. 10 de fevereiro. Hoje a professora gritou comigo por sempre carregar meu lenço. Ela disse que eu não sou mais um bebê. Os meninos da escola continuam falando que sou grudenta, mas eu tomo banho toda noite. Minhas roupas estão sempre limpas e eu trago um lenço limpo todo dia. É por causa desse suor branco estúpido. Sempre que começa a sair das minhas mãos, eu as limpo rapidinho. Mas às vezes o suor não sai e eu só seguro meu lenço mais forte. Cris até disse para a professora que alguém pode acabar doente, mas isso não muda nada. 4 de abril, finalmente alguém falou comigo. A Lucy da minha sala. Disse que sempre quis ser minha amiga. Vamos almoçar juntas amanhã. Nem acredito, estou tão feliz. Tomara que a Catherine, amiga da Lúcia, vire minha amiga também. Isso é... um diário dela.
Um diário. Aqui eu não tô podendo atirar ou mirar. Só com o poder dela. Falta o bebê. Por que que tem um quadro meu? Sabia. O cristal está bem aqui, mas não dá para pegá-lo. Putz. Para de brincar. Você não precisa desses lixos. Ei, minhas coisas. Nossa, eu perdi tudo. Pior que... tinha alguma coisa pra averiguar aqui antes de acontecer tudo isso. A barriga do senhor está doendo. Ele pode te dar o cristal se você ajudá-lo. A barriga dos... tá. Foi costurada. Como é? Quarto Jimmy. Ixi. Desenho feito por criança na parede. Credo. Uma gigante. Alguém adulto. Fazer. Será que dá pra virar? O armário cheio. A foto na estante. A escrivaninha cheia de coisas. O armário cheio. A foto na estante. A escrivaninha cheia de coisas. O armário cheio. A foto na estante. A escrivaninha cheia de coisas. O armário cheio. O armário cheio, a foto na estante, a escrivaninha cheia de coisas. A foto na estante. Foto. Armário cheio. A foto é essa. O armário. Eu não tenho nenhum código aqui. Dois. Você é louco, velho. Você é louco. Quarenta e quatro. O armário cheio. A foto na estante e escrivaninha. Dois. É 02 lá? 02. Deixa aberto. 0244. E a escrivaninha cheia de coisas. 0244. 66 ou 99. 0244 66.
Abriu. Tesoura. E agora que vai abrir. Que isso, velho. Não dá pra voltar por aqui. Acho que não vai ter inimigo. Ai, que merda é essa? Credo, velho. Ah, os manequins. Eu não tenho onde salvar, não, hein? Vamos ver como é que vai ser isso. Não mostrou. Ué. Vixi. Você sabe brincar de boneca, não sabe? Ué? De novo? O que foi? Vixi. Lucy? Amiga lá? Aposto que consegue achar todo tipo de lugar pra brincar com essa boneca, com essas bonecas e suas amigas. Todo lugar dá pra entrar. Talvez você consiga o cristal quando acender a fogueira. Algo aqui. Olha. A luz tá botando fogo. Ih. Ixi. Então é de acordo com a posição. Continua fechado. Aqui não vai ter saída. Você quer que eu brinque com as bonecas? Ué. Tem que trazer a luz pra cá de volta. Pra liberar essa daqui, vou precisar de outras duas. Ó, já tem que pegar a luz lá. Tá bom. Pelo visto agora aqui não vai ter muito desafio, não. É mais o quebra-cabeça. Alguém caprichou aqui. Nossa, não é possível. Vou ter que trazer de volta aqui, mano.
Tá certo isso. Cara, não dá pra ver, mano. Quais são as crianças brincando com ela? É, a Lourinha parece ela. Peraí, acho que eu preciso dessa. Pra fazer o puzzle lá. Opa. Ninguém quer ser amigo dela. Que babaca. Oxi. Um manequim. Credo. É o manequim que a gente abria na campanha principal, acho. Precisamos tirar esse mofo nojento dela. Olha que maldade. Essa é a Catherine. Tá, entendi. Tá, então aqui já foi. Agora é no quarto Jimmy. Deve ter outro bonequinho. Vixe. Nossa, ela desce. Pera aí. Só não para de rir, velho. Filha da mãe. Rapaz, isso aqui parece que depois vai ficar problemático. Pior que só tem corredor. Ou seja, pra sair correndo não vai ser fácil. Nossa. Menino. Isso é medonho. De braço aberto. De novo, velho. Não pode ser. Bom, tem os três. Tem que ir lá naquele outro quarto agora. Aqui eu preciso de quatro. Nossa, tá ficando pior. Mano, eu tô achando que aquele feto lá vai aparecer de novo. Tá. Braços abertos deve ser aqui. Tá carregando, ó. Ah, um menino. Foi tipo... O menino foi tipo dar um presente pra ela, parece. Vamos ver. É isso aí. Apontando. Ah, ela aí, ó. Ah não, cabelo de outra cor, cabelo. Ué, quem é? Amiga dela? Bom, temos todas. Com certeza o jogo vai dificultar agora. Nada, caminho livre. Nossa! Oh, meu Deus. Deu um sustinho no estômago agora, bicho. Estômago sentiu. Tá. Aqui é o menino. Aqui é ela de cabelo preto. Eu acho. Aqui do outro lado. Aqui é a luz, certeza. Caramba, deu negócio. Aqui é a Catherine.
Eu acho que é ele. É isso. Vai se fuder. Sério. Chave da caixa de força. Oh, no. Será que eu quero? Ixi, eu sou obrigado. Ali não vai. Aqui fechou. Eu sou obrigado, mano. Vamos ver. Mochi, mochi. Credo, Rose, você ainda tá procurando cristal? Tá bom, eu te ajudo. Vem de elevador até mim. Ué? Mas a mamãe vai ficar chateada de eu te ajudar. Quem é você? Mamãe? Ela tá no chão. Vamos brincar de estátua. Ué, tá o tempo parado? Se te pegarem, já era. Não desvie o olhar. Ué. Do fusível? Puta merda. Pô, eu queria o item. É, queria ver o documento. Não deu pra ver o mapa do fusível. Aqui. Mapa feito à mão de dentro da caixa de força com uma mensagem indecente. Indecente? Mas como? Eu não consigo identificar os locais, mano. Oficina, sala de medicamento. Não é o mesmo lugar. Nossa senhora. Não deixa a mamãe te pegar. Mamãe. Caralho. Se eu olhar pra ela, ela para. Nossa, ela é muito rápida, velho. Nossa, que negócio. O negócio dá um escalafrio, hein. Vai dar uns calafrios top, hein? Ué? Como assim? Trancado? Nossa, cara. Olha a mecânica que os caras inventaram, mano. Eu preciso ver aqui. Uma escada. Ela virou? Eu preciso pensar, mano. Vai se lascar, bicho. Nossa, mano, esse negócio é muito bizarro.
tô na cozinha. Ah, voltou. Nossa, é muito louco o movimento. Caramba, o que que eu tô procurando? Fusível. Meu Deus, cara. Muito da hora. Se for o mesmo caminho, eu vou arriscar. Tem duas! Você tá louco. Pra esquerda. Tem outra. Esse negócio agora é ir embora, mano. Sai daí. Ah, não. Putz. Na porta, velho. Se lascar, mano. Só tem um caminho. Ai, meu Deus! Bora sem parar agora. Até eu girar o corpo. Você tá louco, mano. Vai. Por que esse treco não funciona? Por que você tá fazendo isso? Você veio atrás do cristal, não é? Você sabe onde ele tá? Reuni uns amigos só pra você. Talvez eu te conte. Se distraiu, pessoal. Nossa. O que tá acontecendo aqui? Ela ficou pequenininha. Pobre Rosezinha. Tô te esperando no quarto do fundo. O Field of View, né? O FOV até aumentou, mano. Vamos brincar de pique-esconde. Pode chegar até aqui sem te pegarem? Não sei quem é que pode pegar ela, mas vamos lá. Ah, olha! Sua família quer brincar de pique-esconde. Acha que você vai pegar uma pique-esconde? Será que eu tenho que ser stealth? Nossa! Eles limparam tudo lá. Padrão. Não posso deixar que me veja. Será que eu posso correr?
Será que tenho que continuar por esse caminho? Metal Gear Solid agora. Ela ali é fixa pra cá, parece. Mas, cara, será que eu posso encostar nelas? Pode não. Ué? Já é um negócio. Ok, Call of Duty style. Padrão? Tem que subir. Nossa, que bizarro. Não, não sobe. Tô perdida. Ali. Entendi. Eu não vi. Ela. Deve ser ali. Deixa eu ver se ela se esconde atrás disso. Pior que não. Ali. A musiquinha mudou bastante. Não posso correr. Ai, que tem moça! Bom, ainda tem muitas amigas Deus. São várias. Se me virem, já era pra mim. Deve ter algo que eu possa fazer. O
Só que aqui a ajuda dele nem vem, mano. Caramba, não dá pra fazer nada. Opa. Todas elas. Risadinha. Imersivo pra caramba esse ponto aqui do jogo. Pela música, pela estação. Nossa. Mano, pior que são muito feias. Legal que eles aproveitaram isso aqui pra DLC. Muito bom, cara. Opa, peraí. Já cansou? Cansou? Nossa. Nossa, não é ali. Acho que dá. Rápida pra ela, porque ela tá pequena. Falta ela olhar aqui. Sabia que ela ia virar. Acho que eu tenho um intervalo muito pequeno pra ir. Ali.
pode fazer barulho. Barulho cremoso. Achei que como as bonequinhas ela podia correr, mas não pode. Vou tentar já me esconder no lugar certo. É, não dá. Eu acho que eu vou tentar ir direto. Não pode ser. É muito lenta, meu. Mano, se a gigantona vier pra cá, eu tô ferrado. Vem, não. De onde veio essa, velho? Volta, volta, Rose. Vambora. Meu amigo. É muito lenta, velho. Eu vou só pra frente, vamos ver. Não
Olha, foi ele que destruiu. Eu não vou aguentar isso por muito tempo. Por que estão falando do meu pai? Eu nunca conheci ele. Não. Não sei. Eu não sei nada sobre ele. Eu queria saber. Eu só sei que ele morreu pra me proteger. Às vezes, tento imaginar como seria minha vida se ele não tivesse morrido. Me ensinaria a andar de bicicleta? Me ajudaria com a lição? Leria uma história de noite? Ele ficaria do meu lado? Teria orgulho? Às vezes, quando eu me sinto perdida ou tenho medo, eu tento imaginar o que ele diria pra mim. Nada me tira da cabeça, Kelly. Ulia? Onde que a gente tá? Parece familiar. É como se eu já tivesse estado aqui. É, acho que agora a gente parte pra um Olha final. Olha só essa decoração. Será que é uma festa? Não se esqueça de olhar lá em cima. Vou ver. Afazeres: decorar a sala de estar, feito. Comprar vinho, colocar na sala de jantar, pronto. Outro presente da Rose no escritório escondido. Sorte a minha de ter vocês duas na minha vida. Olha aí. Que voz é essa? Será meu pai? Aqui ele tá mais forte, não somente ele escreve, como ele consegue falar, eu acho. Mas ali ele tá vivendo com ela. Não é possível, né? Bizarro. Deve ser a casa dos meus pais quando eu era bebê. Eu aposto que outras coisas também têm as memórias do meu pai. Ela é tão pequena. É difícil de imaginar que um dia ela vai ter idade pra tomar um vinho com o seu velho pai. Então, meu pai curtia vinho? Ela bate a colher sempre que eu toco isso. Será que ela vai curtir música? Será que meu pai tocava algum instrumento? Na verdade, faz sentido sim, né? Ele chegou a viver com ela pequenininha. Aí deu problema um pouquinho depois. Ela simplesmente não cansa disso aqui. Aposto que meu pai me dava comida assim que eu começava a chorar. A Rose é tão difícil pra comer. Ela só quer papinha de fruta. Parece que eu sempre amei frutas. Deixa eu ver uma coisa. Ia mudar a skin dela, mas não dá. Pra ficar com a roupa dele lá. Muitos remédios. Essa música sempre foi especial para nossa família. Acho que eu já ouvi isso antes. É linda. Não consegui identificar? Que é o quarto dela. Vamos pro quarto deles.
Ethan, não se esqueça, o aniversário de 6 meses da Rose, dia 2. Vou fazer um bolo incrível, acho bom você comer. Aliás, vou fazer o bolo para todas as ocasiões especiais que tivermos. Quero que você tire muitas fotos para o álbum da nossa família. Eu não vejo a mamãe há milênios. Ué? Por que será? Tem algo do final aí do Village que eu não me lembro. Ah, aqui tá o presente, então pera. Se o presente tá aqui, então isso aqui é o ponto importante. Então vamos lá no quarto dela. Aqui é o meu quarto? Rose faz 6 meses em 2 de fevereiro. 6 meses no piscar de olhos. Queria registrar este momento, essas sensações. Então escrevi algo especial. Pode ter ficado meio brega. Morro de vergonha de alguém ler o que escrevi. Então guardei no aparador. A chave está atrás da minha foto favorita. Foto favorita, será que é... A de baixo lá? Ah não, a foto será dela. Será que ela vai ser parecida comigo quando crescer? Oh, eu parecia tão feliz. Tá aqui. Foto favorita dele é a foto dela. Uma carta pra mim? Feliz 6 meses, Rose. Meu presente para você é uma promessa. Não importa o que aconteça, eu estarei contigo. Estarei em todos os aniversários para vê-la soprando as velas. Prepararei seu café da manhã e te levarei para a escola sempre. Estarei com você quando tiver um pesadelo para cantar até você voltar a dormir. Vou te abraçar forte quando estiver com problemas ou triste e direi que tudo ficará bem. Você... é a minha preciosa, Rose. Nunca se esqueça disso, papai. Ninguém te ama. Puta, não era aqui agora, não. Michael, ajuda! Nossa, mano, é a mina do set. Putz, eu perdi de ver o presente. Ah... Achei que acabava no presente. Adivinha só. Mas deve ter sido só uma conversinha. Aquilo que você procura? Não tá aqui. Então, você não tá com o cristal purificador? Claro que não. Eu tô me confundindo. Terá que ir mais fundo. Olô. Bem fundo. Pobre Rose. Ela não pode confiar em ninguém. Por que tá fazendo isso? Ninguém te ama. E quando você morrer, ninguém vai ligar! Chega de joguinhos. Puta merda. Você vai se afogar! Voltamos pra o quarto. Primeiro! Primeiro? Por que ela só quer você? Do que você tá falando? Ué? Onde que é? Ué, me perdi. Bom, eu acho que ela é a mina do set lá. Mas eu posso estar me confundindo e ser a menininha da casinha lá mesmo, do Village. Chega de joguinhos! Agora você vai se afogar! Eu vim primeiro! Primeiro?
É ali que eu tenho que voltar, então. Por que ela só quer você? Do que você tá falando? Olha só pra você! Meu Deus! Você vale menos que isso! Sério mesmo? Qual é o seu problema? Parece nossos haters de internet. What? Tantos amigos e não fica satisfeito! Caramba, que saco, véi! Morre, Rose. Morra! Morra! Meu Deus. Olha ele aí. Para! Como você veio pra cá? Michael! Jackson. Ótimo, você conseguiu sair. Nossa, eu não tenho como encher vida. Era ela mesmo. Aquela garotinha? É ela mesmo. Ainda não dá pra sair. Cara, mas foi e voltou pra cá, velho. Pô, que pena que eu não vi o presente, cara. Use os seus poderes nela. Posso ajudar quando ela ficar fraca. Pô, vai ficar mais forte. Sem pânico, você consegue. Tá, vamos aproveitar para explorar. Por ser a Evelyn, a gente tá vendo aí uma espécie de finalização da história, hein? Vambora. Você nunca irá embora! Nunca! Ué? Por aqui. Eu tenho que lutar com força dela! Eu não consigo usar os poderes? Pra me esconder, eu acho. Ué. Achei a mecânica meio esquisita. Você nunca irá embora! Nunca!
Um momento. Como é que é isso? Tá mudando de lugar? Vai morrer. Um, dois. Não. Cuidado de pisa. Putz. Ela tá me acuando, velho. Você é inútil! Sem escapatória! Você é uma inútil! Imprestável! Esqueça, sem amigo! Ué? Você não é nada! Não! Para! Não acredito em como eu sou inútil! Por isso que ninguém me ama! E agora? Sai daqui! Isso! Isso é tudo culpa sua! Eu nunca vou deixar você ter o que você quer! Olha ele aí! Nossa, cara! Não desista, Rose! Acho que está. Sabia que era ele. Como a gente está nas memórias, ao mesmo tempo eles tomaram forma física. Ah, foi muito além das memórias. O negócio vai muito além do que o Resident Evil está acostumado também, né? Uma parada muito mais psicológica do que biológica. Mas é uma mistura das duas coisas. Jackson? Você tá aí? Rose, cuidado! Olha, deu pra ver um pouco do rosto. Será que a gente vai ver o rosto dele? Ele me salvou. Mas não sobreviveu. Ela ainda não se ligou, mano, que é o pai dela? A voz. Aí. A voz do meu pai. O Michael... É meu pai? Não desista, Rose. Acho que estão. Por causa dele. Eu posso continuar. Tenho que achar aquele cristal. Vamos ver, mano. Vamos ver pra onde vai isso aqui, cara. A ninja... Ih, voltou até a arma. Mas preciso seguir em frente. E agora? Não tô entendendo, hein? Agora vai ter perigo de todo jeito, é isso? Oxi. O que isso tá fazendo aqui? Estourou a casa? Nossa, que escuridão. Tá com jeito de que estourou a casa. Vamos ver que eu acho que eu posso criar coisas. Ô, louco! Nossa, onde é que eu tô? Eita, olha lá. Que lugar é este? Caraca, mano.
Um eclipse? Caramba. Essa DLC tá ganhando importância top. Eu tô sentindo alguma coisa dali. Mano, eu tô achando que vai ver inimigos normais do village agora. O quê? Será que é ele? É ele, mano. É ela. É ela. O quê? Ela mesma. Tá guiando esta versão dela. Usaram muito bem o cenário, meu. Tô surpreso. São todas. Meu Deus. Como no castelo. Tá caindo mais, é? Tá chovendo Rose. Ai. Falei que vi inimigo normal. Dois, três, três. Acabei gastando um tiro a mais em cada um. Ela tá rindo, velho. Não é a Rose que a gente conhece, então. É só pistola aqui agora. Tá bem louco o lugar. Vou levantar mais. Credo, que aquilo? Estão vindo de lá. Dois headshots matam. Caraca, mano, que visual, velho. Dois, três. Olha, eu prefiro enfrentar esses caras do que aqueles do Mofo, viu? Meu, eu queria muito fazer uns screenshots aqui, mas aí vira spoiler pra dedão. Cadê o outro? Ah, caramba. Eu tô muito tenso, mano. Essa DLC é muito imersiva. Caramba, a gente vai. Parece que pro lugar onde o Chris passou na parte final. Preciso achar aquele cristal. Hoje a gente tá indo pro lugar do Heisenberg. Vasculhe a caverna. Meu amigo! É
Daqui que saíram as minhas cópias. É aí que você vai finalizar tudo então, Rose. Loucura, loucura, loucura. Alguém esteve aqui. O Mega Miseto absorve as memórias de toda a vida ao seu alcance, mas há leis que reagem a este mundo dentro dele. Parece válido catalogá-las à medida que ficarem aparentes. As memórias que formam este reino não refletem a realidade exatamente. Apenas os sintonizados com o Mutamiseto em vida mantêm o controle de suas faculdades aqui neste reino. Ok. A menininha lá, o Ita e ela. Isso corrobora meu entendimento dos Megamisetos como revelados para mim em suas visões antes da minha morte. Oi? Sim, minha morte. Meu corpo físico se foi, absorvido no Megamiseto. E mesmo assim, não me desespero, pois este destino me proporcionou esclarecimentos fascinantes. Todos os anos em que lutei, que continuei lutando, não foram em vão. As memórias, a consciência, a compreensão e conhecimentos que acumulei em vida foram transferidos para cá no Megamiseto, onde serve como fonte de poder dentro deste reino. Se conseguir dominar esse poder, creio que poderia usá-lo para afetar os pensamentos e memórias dos outros. Afetar. É claro, não é um acordo perfeito. Com tantas mentes e memórias reunidas aqui, achar e recuperar uma única pessoa entre a multidão se mostrou ser um desafio imenso. As memórias dela estão aqui, sim, mas dissolutas. Talvez o necessário seria o receptáculo certo para contê-la. E é claro, eu conheço o receptáculo perfeito, a única candidata real em todos os meus anos de busca. Rosemary Winters. Quem é que escreveu isso, afinal? Eu não saquei quem foi que escreveu. Se vocês entenderam quem foi que escreveu, digitem aí pra mim. Comentem. O bicho vai pegá-lo. Andei experimentando com as possibilidades de manipular e reviver a consciência armazenada dentro do Megamiseto. Quando uma pessoa morre, sua consciência é armazenada e preservada, mas com o tempo se torna difusa e diluída, muito bem espalhada ao longo do Megamiseto e misturada com outras consciências e memórias. Extrair e remontar um indivíduo que tenha se difundido assim se mostrou ser um trabalho monumental. Como experimento, decidi ver o que aconteceria se eu usasse a consciência de indivíduos diferentes para criar uma entidade. Os resultados foram fascinantes. Reuni fragmentos, juntei os fios soltos e consegui criar um indivíduo, nascido novamente neste reino. Um sucesso de certo, mas embora seu porte físico incomum, lembre um homem que eu conhecia. Ele foi possuído por uma psique profundamente deturpada e não tinha uma parte de seu rosto. Conclusão, embora seja possível manipular memórias para criar uma pessoa, as criações são defeituosas e instáveis. Não será possível criar um receptáculo adequado dessa forma. Pode ser o mercador, porque ele tá usando uma máscara. Quem escreveu tudo isso? É, eu tô em dúvida também, mas eu tô achando que aquele K, ele é muito mais do que assim, uma pessoa querendo ajudar, viu? Credo, velho. Parece que em algum momento durante meus experimentos com a consciência, uma intrusa ficou muito à vontade no meu reino. Essa intrusa era ninguém menos do que a fracassada, Evelyn, que está andando por aí colocando em prática seu próprio plano lamentável, que levou a uma breve interrupção dos meus planos. Se a Evelyn não tivesse interferido, Rose estaria à beira do desespero, sem vontade nenhuma de viver e sem seus poderes de Mutamiseto. Agora, uma nova paixão queima nela, preciso extingui-la. Eita, então o cara quer parar a Rose? Dando muita bala, hein? Ixi. It's the end. Lá vem aquela sensação de novo.
É tão forte. Deve ser o cristal. Tô quase lá. Michael. Que Michael? Chama ele pelo nome certo. Aquela força que andei sentindo se aproxima, mas não posso continuar. Achei que tinha conseguido quando vi a luz azul, mas não, ainda não. Eu precisava de mais coragem, mais rapidez, força. Eu estava tão, tão perto. Cara, será que é ela? Vixe, é o lugar da mamãe Miranda. Não. É outro. Credo. Credo, velho. É por aqui. Credo. Cê é louco. Cê é louco. Nossa, isso parece uma oração do mal. Deus sombrio que vive em nós e onde vivemos. Crie para nós um novo mundo, como bem desejar. Sua consciência sombria guarda uma segunda chance para nós, oferecida com graça e aceite com alegria. Você bebê, o sangue do cordeiro perdido que cai em seu mundo emagrecido, enegrecido. Não para destruir, mas sim preservar e mais uma vez dar a vida. Que merda é essa? Ela sempre fala isso, mano. Tá tão estranho pra ela quanto tá pra gente. Acho que lá ali é o quê, velho? Nossa. Aqui tá muito além de Resident Evil, véi. Ué? Uma criança lá queimada. Tá maluco. Tá maluco. Peraí, deixa eu arrumar aqui. Me incomodando, parece que tá muito mais abaixo esse do que deveria. É verdadeiro. Eu tô sentindo. Ah, eu lembro desse cristal aí, hein? Nossa, acho que ela vai ficar mega poderosa. Ela não vai desfazer dos poderes. Ih, ela ficou sem poder. Acabou tudo. Agora é só bala. Ai, meu Deus. É assim que é se sentir normal? Mãe Miranda? Putz. Rose. Te esperei por tanto tempo. Be coming back. Quem é você? Meu nome é Miranda. Quê? Você tinha ficado tão poderosa. Poderosa demais para eu enfrentar diretamente. Então, tive que atraí-la para este reino para que abandonasse seus poderes por vontade própria. Não, mas... O Ká disse... Foi ele? Ou fui eu? Putz. Aquele Ká era uma ilusão. Muito convincente. Você não acha? Não pode ser. Agora você pode virar um receptáculo para minha Eva! Mas como que a mãe Miranda tá viva, velho? Deu pra ver um pouquinho do rosto. Ethan, sua peste! Vai! Este cristal. Você pode se manifestar! Ele não pode te salvar, Rose! Ninguém pode. Bom, ela não tá viva, né? Ela tá dentro desse negócio aí. Nossa, que legal. Vai fugir! Não de mim! Que legal, mano. Corre!
me deu a perna dele. Não. Ela vai ver o rosto dele, a gente não. Valeu. Por que você não me contou quem era? Por que me deixava te chamar de Michael? Eu não queria complicar as coisas. Tinha que te manter segura. E desculpa te deixar só, mas eu precisava achar uma saída. E eu achei. É ali na frente. Rose! Você é minha agora. Fica longe da minha filha. Fica longe da minha família. Rose, vamos. Realmente ela não tá viva, né? Ela tava, fazia parte da memória do Megamiceto lá. Não pode fugir de mim, Rose. Ida, persistente como sempre. Pai! Rose, agora é sua chance. Vai viver uma vida normal. Faça amigos. Ninguém nunca mais vai te chamar de aberração. Mas... Rose, vai logo! Não quero te deixar! Eu sei. Caramba, ele é muito herói. Né? Eu te amo, mas eu preciso saber que tá segura. Então, por favor, só... Deixa comigo! Sai daqui! É, aí ele morre de vez. Até as memórias. Ué? Oxi! Nossa, eles mostraram a parte final do jogo no trailer. Deixa comigo! Você acha que com os seus poderes poderá enfrentar no coração do meu território? Garotinha tola. Do jeito que você queria que eu me livrasse deles? Eu acho que eu posso, sim. Não há nada. Por que sofrer em vão? Como ousa? O que acha disso? Ah, é assim eu reúno o poder. Legal. Não tenha vergonha de se entregar. Haverá choro, ranger de dentes. Aqui vou eu. Este é. Não resista. Não pode fazer isso. Impossível. Nossa, cara. Gastei. Venha! Fique do meu lado. Agora!
amiga doce. Mas não importava o quanto você tentava com seu filhos. Ninguém tinha poder suficiente para regenerá-lo. É por isso que preciso. Você é a única que pode trazê-la de volta para mim. Custe o que custar. Faça tudo o que for necessário. Eu vou até o fim. Ainda não percebi. Você não terá o final deles. Diz a bruxa perversa no final do seu reinado. Caramba, chato. Você não desiste mesmo. Você realmente vive. Essa vida persistente que brilha dentro de você. Agora tem tentado o perfeito para mim. Quero ver você escapar. Pegou. Ai, caramba. Ué, não tinha... Tinha que não tivesse. Ah, não pegou. Ranger de dentes. Aqui vou eu. Não tá alcançando? Que negócio estranho. Respeitar esse golpe aí. Não há nada. Não vai funcionar. Caramba, o que eu tô fazendo de errado? Tinha que ter sido agora. Tudo isso vai acabar. Não tenha vergonha de se entregar. Não resista. Não morre nunca, velho. Acaba. Vixe. Você não será. Ah,
O Luke ainda tá lá. Pai! Usa isso! Acaba com ela! É, agora até a existência dele vai embora. Memória. Pode deixar. Que isso? Volte e entregue sua força para mim. Nossa. Quanto poder. Você teria sido um receptáculo perfeito para minha Eva. Não sou um receptáculo, porra. Não sou uma cópia idiota. Eu sou a Rose. E é o seu filho. Filha! Eva! Ela vai se despedir dele. Ai, meu Deus! Eles brincam com a ideia deste rosto dele. Que você coisa. Cresceu tanto. E mesmo não estando ao seu lado, eu sempre te acompanhei. Olha aí. E desculpa por não te proteger. Tudo o que você fez foi me proteger, sim. Não. Não dessa vez. Você perdeu a sua chance. Me desculpa. Não! Foi uma escolha minha. E não me arrependo nem um pouco. Se tivesse te deixado, nunca teríamos tido essa chance de conversar cara a cara. Então tá tudo bem. Eu tô bem. Tenho orgulho de você. Tenho orgulho demais de você. Eu te amo, Rose. Também te amo, pai. Seria tão legal se a última coisa que a gente visse fosse o rosto dele sorrindo pra ela, tá ligado? Eu voltei. Eu voltei. Putz, grila, que da hora. Caramba. Pai. Gostei disso. Será que tem mais? Muito legal, mano. Olha, o livro. Ah, o fim do jogo foi assim. Você acha que o menino vai conseguir tocar a lua? Isso foi Ninguém antes. Ninguém consegue tocar na lua. Ela fica longe. Mas e se ele tivesse um foguete? Tá. Aí daria pra tocar, mas seria bem, bem gelado. Foi antes, então. A DLC se passa antes da conversa dela. Você é engraçadinha. Eu não acho que seja tipo uma louca. Seria legal se a gente pudesse ver quem que tava lá esperando ela no carro, então, hein? Que ela tá mais velha. E aí, pai? Feliz aniversário.
Foi mal não ter vindo semana passada. Tem um monte de prova pra fazer. Você sabe como é. Aí. Falando no diabo. O dever me chama. O dever. Eu te amo. O dever. É, eu a encontrei. Onde mais? Justo hoje. Surgiu uma situação. Precisam de você. Evelyn. Olha, nunca mais me chame disso. Opa, peraí, foi só uma piada, Rose. Eu posso te mostrar coisas que nem o Chris sabe que eu consigo fazer. Daí pra frente tudo igual. Ainda não. Eu cuido disso. Ela é só uma garota. Se controlou bem, hein, Rose? Se parece muito com ele, sabia? Eu sei. Eu não lembro exatamente daquela parte final. Olha lá, de novo. Ai, cara. Vai parar igual? Mostra. Putz, igual, velho. É. Uma aventura muito legal. Vou fazer o review, óbvio, né? Mas pra quem tá assistindo no vídeo aí, vamos ver se não tem um pós-crédito, né? Mas uma aventura muito legal. É, boas adições de gameplays pros poderes que ela tem. A razão da aventura acontecer é bacana. É, esse encontro dela com o Ethan é muito legal. Tipo, adiciona camadas aí nessa parte final do jogo do 7, do 8, do Village, que a gente não conseguia entender por completo, né? Tipo, posso fazer coisas que nem o Chris sabe que eu sei fazer. Tipo, ela tá bem poderosa mesmo. Mas não continuar do ponto a gente tava, onde a gente viu o final do Village, dá a entender que eles vão querer fazer mais alguma coisa assim com a família Winters. É, não acho que eles vão dar fim pra história deles. E talvez seja com ela. Seja ela agora provavelmente uma protagonista. Só que foge bastante aí do que o Resident Evil vinha fazendo, né? Vira uma parada. Ó, Brazilian Portuguese Localization Support, Fábio Santana. Talvez seja uma das coisas a se explorar se a franquia Resident Evil for além da arma biológica, né? Porque é o que parece que tá fazendo. Inclusive, Fábio Santana, eu acho que esse deve ser o último jogo que sai com ele como crédito, porque ele, depois de 10 anos, ele deixou a Capcom, né? Ele não é mais o gerente brasileiro da empresa e, pô, baita trabalho, fica aí minha homenagem ao Fabão. Fabão, grandioso parceiro, ajudou a gente em tantos momentos, quando a gente ainda era muito pequenininho no mercado e ele viu potencial na gente, deu oportunidades pra gente poder testar jogo antecipado, receber jogo antecipado. Fabão é incrível, é uma grande inspiração pra gente, né? E eu tô muito curioso pra saber o futuro do Fabão, que deve ir pra alguma outra empresa aí, alguma outra algum tipo de oportunidade aí, legal demais. Bom, vamos esperar pra ver se tem pós-créditos. Eu volto com vocês assim que a gente perceber se tem pós-créditos ou não. E se eu estiver levando esse vídeo pra live, eu vou estar trocando ideia com a galera também. Então, deixa eu parar de falar pra falar com a galera da live, né? Because of you.
Vamos ver se tem algo aí. Opa! Bom, dentro do jogo, marcou 3 horas e 26 minutos. Fora do jogo, foram 4 horas. 4 horas de gameplay fora do jogo. Foram 2 vídeos, um de 1 hora e 40, outro de 2 horas e 20. E é isso, vamos ver se tem algum pós-crédito. Você concluiu esse desafio. É possível usar pontos de conclusão para comprar itens na loja de conteúdo extra. Adolescente verde. Criança não tão querida. O que seria isso? Coloquei no criança não tão querida. Vamos ver aqui. Não é traje. Não sei o que é. Vamos ver se... se aqui a gente consegue ver o que é. Ah, dá pra ver os filmes. Esses filmes de criação do jogo são muito legais, mano. Acho que é aqui, hein? Não, não é não. Bom, aqui. Epílogo, não, não é. Bom, enfim. É isso, galera. Essa foi a nossa série. Talvez em bonecos? Deixa eu ver. Rosemary Winters. Não tem nada. Não dá. É a mesma coisa. Bom, é isso. Galera, essa foi a nossa série de Resident Evil Village Shadow of Rose. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima série, na próxima jornada. Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu! Ah, não se esqueça de interagir aí, né? Like, compartilhamento, comentário. Manda pros amigos, é nóis. Valeu!